Eu dei o play pra assistir Paquetá com Rafinha e o Ney. Eu dei o play e o Brasa foi bem. Tamo na Copa do ano que vem. Oh, que coisa boa! Brasa indo pra Doha com a molecada da boa, da boa, da boa. É que a Canarinha se classificou jogando pra cima com o Paquechô, mandando a dancinha e metendo o gol. Que venha Messi, venha Argentina. É que a Canarinho se classificou com o nosso Marquinhos a todo vapor, com o Super Toninho e com Vini Show, provando que ele é um bom menino. Ano que vem sei que eu vou ficar bem louco, mesmo vou ter um trem. Vem logo Copa pro Brasil do seu amado, vem, vem, vem. É que a Canarinha se classificou, Neymar e Rafinha vão tocar o terror, vambora pra cima, tropa do Adenor, que a Copa do Catar já tá na esquina. Tá classificado o bonde do Adenor. Eita, vamos brotar igual onça, mete dança, que delícia, vamos pra Doha. Oh, que coisa boa! Quem tá indo pra Doha é a Canarinho que voa, que voa, que voa. É que a Canarinha se classificou jogando pra cima com o Paquechô, mandando a dancinha e metendo o gol. Que venha Messi, venha Argentina. É que a Canarinho se classificou